E na longa caminhada da subida ao Moriá, o seu filho Isaque então lhe perguntou: tudo pronto já está, e o cordeiro aonde está? Abraão lhe respondeu: Deus proverá. Não deixe a chama se apagar, vai Abraão ao Moriá, entregue Isaque em holocausto, acende o fogo do altar. Vai nessa fé, ó Abraão, não esmoreça o coração. Conte as estrelas que há no céu, te farei pai de uma grande nação.